Salve clã, beleza mano? André na voz, iniciando mais um vídeo aqui no canal Positiva. Rapaziada, tamo aí na correria em busca de um sonho. Tamo aí em busca de um sonho, ladies and gentlemen. Vai vir novidades aí no canal, mano. Vai vir as novidades no canal André Santos. E mano, e um salve aí pra toda a rapaziada que me acompanha. Só agradeço aí, ó, Forró Boys. Só agradeço mesmo de coração, agradecer a todos que fortalecemos. Somos já 42 mil inscritos, mano. Tá ligado? Um moleque que saiu do nada, eu saí do nada. Já consegui essa marca aí, velho. É muito gratificante. Falar pra vocês que tem um canal aí, mano. Corre atrás que vocês conseguem também. Hoje o palco do momento vai ser ali em Capivari. Vamos fazer uma viajada com o pai. Hoje nós vai no toque. E vocês estão ligados, né, rapaziada? Que nós tá meio playboy, ó, mano. Ó o Ray-Banzão da Ray-Ban não. O óculos de sol da Oakley, tá ligado? E rapaziada, mês que vem vai ter charada. E eu vou no evento lá em Montes Claros, mano. Vou lá em Montes Claros, o evento do... que vai ter lá do Posto Danges, lá o Timóteo tá ajudando a organizar. E eu vou, mano. Então galera de Montes Claros, cola lá com nós que vai dar bom, tá ligado? Vamos ali fazer o carregamento. Tamo junto com o pai hoje, sabadão, fim de semana. E o pai tá vindo ali, tá ligado? Olha lá ele lá, ó. Cê tá doido?
story. All I need is a little bit of you and a little bit of us. So kiss me and make me yours. So kiss me and make me yours. Just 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 kiss me and make me yours. Tell me now which way we should go. There's no road that I won't follow. I'm wild young heart, can't leave you alone. I need you to know. All I need is a little bit of you and a little bit of me, and we can make history. All I need is a little bit of you and a little bit of us. So kiss me and make me yours. So kiss me and make me yours. Just kiss me and make me yours. E aí, seus porcos? Seus arubu, beleza, mano? Graças a Deus, uma viajada finalizada. Não falei tanto com vocês, mano, é mais pra vocês sentirem a brisa, tá ligado? Rodovia, Reggae do Maranhão, pá. Tá ligado, clã? É isso aí, mano. Videozinho aí bem básico pra vocês mesmo. E avisar pra vocês, tio, que mês que vem, mano, tem um evento lá em Montes Claros, lá do Timóteo Acessórios, Positiva. Timóteo Acessórios lá, mano, no posto D'Angeles, e eu, se Deus quiser, vou estar presente. E conto com vocês, mano. Quem for lá da região ali, tio, da região, mano, da região ali de Montes Claros aí, quiser encostar lá no The Angeles 2, tá ligado? Segue o Timóteo lá que ele tem as informações lá. Dia 15, mano, 15/12. Positiva, rapaziada. Graças a Deus, QTH de sossego. E outra coisa, mano, vai vir uma notícia bem triste aí, mano. Eu já tô bem triste mesmo. Esses dias que eu tava sumido, mano, tá ligado? Ó, como vocês podem ver, mano, ó, tá sem o letreiro, sem a antena PX, mano, tá ligado? Tá só com som de acessório, com os LED, com os foguinhos. E eu vou tá tirando, rapaziada, tá ligado? Vocês vão ver aí nos próximos vídeos aí o que vai acontecer, tá ligado? Será que eu vendi o pé de pano? Será que eu não vendi? Será que vou deixar ele mais top? Será que não? Vocês vão ver aí nos próximos capítulos, tá ligado, rapaziada? E outra coisa, mano, eu vou tá acabando com o grupo lá, mano. Com o grupo do WhatsApp do canal, mano. Ah, não dá, louco. É muito nego, pá. Aí nego manda pornografia, esses bagulho. Aí tá lá meu nome, André Santos. Aí a mãe do moleque que tá no grupo V, mano. Aí depois, ó, sobra tudo pra mim, tá ligado, rapaziada? Então, mano, não vai ter mais grupo do meu canal, porque a galera abusa. Aí tem gente que tá no grupo e... sei lá, mano, tem gente que quer entrar, aí não tem espaço. Aí eu trampo, não tenho condição de ficar respondendo todo mundo, mano. Então eu decidi que eu vou acabar com o grupo do WhatsApp do canal, tá ligado, rapaziada? Vou acabar, não vai mais ter. E quem quiser trocar ideia comigo, chama no PV. Demora eu responder, mas eu respondo. Tá ligado, rapaziada? Então, mano, a partir de hoje, nada de grupo do WhatsApp do canal. Se tiver outra aí é fake. Fake do fake do fake. Mas é isso aí, rapaziada. Não vamos desanimar, mano. Só progresso. 2020 tá aí. Se Deus quiser, vai abençoar. E dia 1º, mano, 1º de dezembro, encontro dos amigos do Charada em Americana. Positiva, rapaziada. Vou finalizar por aqui. Tamo aí no pé de pano, tá sem a bandeira. E é isso aí, rapaziada. Fica aí ligado nos próximos capítulos. E é nóis. Quem foi Americana, dá um salve que eu vou levar adesivo pra vender. Vai ter umas novidades aí, vai ter uns cap muito louco. É nóis, rapaziada. Até a próxima. Tchau, obrigado. You don't win, not a 10 away. Don't win, not a 10 away.
Doing, honey, got it, and we.